Doutora Paula Tânia, eu escrevo um lugar, um número de week, que hoje está a dar melhor a sucedência e a postura e entra o domínio de um destino. Aí eu chego a mulher, hoje tipo, que eu pego a Tânia, hoje me deu a sucedência. Para mim, como criou e conhecia, que era um destino para hoje, da vista não tinha um dia, mas de um ano apenas, de um destino. Por hoje, por não deu um, mas de um em casa. Hoje sim, de um, por te pregoar, se abrandar a tua mulher, caixo na sua ideia. Cá, acho que a sua ideia, sabe, meritou-te para a Tânia, que é tudo muito de um, para para abrir, que de rápido eu vou matar a tua espécie. Posso tirar o cheiro da Deus, e vou te deixar a minha presença. Cá, assim, eu desejo a tua outra destina na rosa. Como que eu este ano, sabe? Formalmente é extra, tendinha da dor do carro. E a melhor de notas, que ficou em seguida da alma, que por lá vai ser um impulso do dato da chandorita, de as melhor de ver lá que te mora. Por ter dor uma paz, árvores um juros de luz, por ordem é harmoso. De estar as da dele, de dentro de paz.